Esse vídeo gravado na floresta décima cima de uma árvore mostra rapaz filmando o animal subindo tranquilamente rastreando seus vestígios pegadas e ferro. Alguns segundos depois o homem vendo que ele estava sendo predado, quando o animal olha para cima, imediatamente o rapaz assustado fala com o animal calmamente possível, fazendo uma tentativa ali de afastar o animal. Hey, what are you doing there? What are you doing there? O animal tranquilamente diz, e imediatamente corre na direção de alguns arbustos, deixando o homem respirando novamente.